Voltamos para mais um jogo aí da categoria Sub-11. Copi contra o Nobilis. Bora lá, já estão as duas equipes preparadas. Nós somos o Doideira Produções, pessoal. Áudio e vídeo aí estão legais. Manda um feedback aqui pra mim. Bora lá, o árbitro agora vai ser o Maurício. Apita o árbitro! Começa o jogo! Copi Nobilis aí pela categoria Sub-11. Fui lá embaixo, peguei os nomes aqui. Bora lá, vamos ver se a gente consegue fazer um bom trabalho para todos vocês. Caso áudio ou vídeo derem algum problema, mande uma mensagem pra gente. Ó, o Juninho mandou aqui, ó. Vamos, Vini! Valeu, Juninho! Vai a cobrança de lateral. Vem a equipe da Copi, Benco. A Benco aí é uma excelente jogadora, as dicas de passagem. Heloísa Benco. Vem ali também. Vem o Vini. Vai carregando essa bola, faz o passe mais à frente. Vai tentando vir pro ataque a equipe do Nobilis. Chega tirando. Firme ali o camisa número 4. Ele que é da equipe da Copi lá, é o Luca. Vem pra jogada. Briga ali o camisa número 10 pela bola. O pessoal não pode esquecer, sabe do quê? De dar um nome aqui na mesa, né? Porque senão eu vou lá antes de começar o jogo e pego os nomes. E aí não tem o nome aqui, ó. Vem essa bola pra área, a bola vai muito forte e acaba saindo. Vem a bola, tira de lá o Colégio Nobilis. Só que vai pelo meio, vai ficar lá pro goleirão. Ele que é o goleirão do Nobilis ali, é o Luiz Henrique Scarpa Justo. Ele que é o meu parceiraço aí do Colégio Nobilis, do Caio Justo. Vem a cobrança, a bola vai pelo meio. Briga ali por ela, só que acabou sobrando. Vem aí no contra-ataque, consegue tirar bem a zaga. Mas ela volta, vai sobrar lá pro goleiro Luiz Henrique novamente. Luiz olha, procura alguém para sair jogando. Faz o lançamento aqui no Vinícius. Vinícius vai pra bola, tenta tocar nela. Fica em disputa. Fez a cobrança do lateral, o Vini pressiona. A bola volta, chega rasgando a zaga da Copi. Vini agora vai cobrar o lateral. Faz a cobrança, a bola é lançada, chega rasgando a zaga. Tirou bem aqui a camisa número 14, a Rafaela Ormundo. O Ernesto vai orientar e o goleiro a não sair da linha da área na hora de fazer o chute com a bola. Primeiro tempo de jogo, aí estamos chegando a 5 minutos jogados. Vai para a cobrança de lateral a equipe do Nobilis. Fez a cobrança aí o número 6, o João Pedro. Ficou ali no bate-rebate, ganha o lateral e a equipe do Nobilis novamente. Vini vai pra cobrança. Vini aí que é um baita jogador.
Ele deixou ali pro camisa número 15 cobrar, que é o Kaique. Briga ali no meio. Vai a jogada, os dois ficam em disputa. O Guilherme e o Vini ali se estranharam no lance. Falta para a equipe da Copa. Vai mandar essa bola lá para a área, manda uma pancada. Consegue cortar ali a zaga do Nobles. Quem tentou botar essa bola lá foi o Henrico. Henrico Rogante aí. Aí veio na velocidade o Lucas. Lucas Valentim ali. Luquinha. Ganha o lateral. Lateral pro Nobles. Faz a cobrança. Ele ameaça, consegue passar, olha a batida, fazer um golaço na trave. A bola volta, não conseguiu tocar nela. Mas o Nobles pressiona o Vini. Chega tirando a zaga da Copa. Vem no meio de campo, a Heloísa Benco pressiona. Vai a marcação, chega rasgando lá pra frente. Vem de novo o Luquinha. Já deu uma bola na trave. Ele tenta fazer o domínio, vai a marcação firme em cima dele. Ele devolve atrás pro Vini, Vini solta na frente. A zaga vai chegar ali tirando, aí chutou em cima dele pra ganhar o tiro de meta. Ó, vamos ver a jogada de novo? Ó o Nobre, ó, tinha a cobrança aí do lateral. Aí a bola veio ali no Luquinha e deu uma paulada. Olha, explodiu na trave, quase, quase ali. O outro atacante do Nobles consegue pegar. Vem ali com a Benco. Benco faz o toque no meio. Guilherme faz o lançamento. A bola vem boa aqui. Lá vem a equipe da Copa com o Rafael Papini. Papini faz o drible. Tenta cruzar. A bola é travada. Protege no corpo. Bateu! Defendeu Luiz! Bela virada ali. Chute do camisa número 9, o Guilherme. Caramba, o Guilherme aí dando trabalho. Lá vem a bola nele de novo. Bateu de novo. Defendeu Luiz! Defendeu Luiz! Olha, outra boa jogada. Guilherme domina, bate forte. O Luiz defende a bola escapando dele. Mas ele tá sempre atento. 0-0 no placar. Fala, Roger. Roger, hoje estamos lá no crematório, hein? Você vai pra lá? Então tá bom. Nossa, que jogo, hein? Eu chego lá às 6 horas, né? Vai ter só eu e o Haroldinho na hora que eu chegar. Roger, gostou do jogo? Chega lá e esconde uma picanha atrás do frio. Gostou do jogo? Foi bom jogo, Roger. Golaço. Cobrança de lateral aí do camisa número 4, Luca. Caio Justo ali orientando a marcação da zaga. Meu irmão joga igualzinho eu. Ah, ô Juninho. Lá vai a bola. Benco tentou cruzar. Chegou tirando ali o Vini. Juninho que tá jogando o torneio de verão aqui, Série B do Aramaçã. A equipe dele, se eu não me engano, é o Particom. Vem o cruzamento da Benco. A bola sobrou, vai fazer. Bateu em cima da marcação. Conseguiu travar ali o Cauã e evitar o gol da equipe da Copa, hein? Tentou tirar ali a Ormundo. A bola volta, vem o passe. Corre atrás dela, os dois disputam a bola. É falta em cima dele, hein? O árbitro vai dar aqui atrás. Falta ali do camisa número 15 do Kaique. Em cima do número 4, o... Não, peraí, que tão, são dois 4, né? Então tem que colocar o 4 certo. Isso aí é o Luca. Vai pra cobrança aí o Henrique Rogante. Flávio, técnico, aí tá pedindo pra ele bater essa bola no gol. O árbitro vai autorizar. Henrico partiu, vai bater no gol. A bola vai venenosa, passa!
quase, quase a equipe da Kopi aí consegue fazer o gol. Por muito pouco, o jogador da Kopi ali, se eu não me engano, camisa número 5, que é o Vinícius, consegue botar essa bola para dentro. Vinícius, ele que é filho do técnico Flávio. Flávio que joga pela equipe do Doideira, na categoria Master aqui no futsal. Vem tirando a zaga do Nobres. Corre atrás dela ali, mas não consegue evitar a saída. O João Maza. Vai pra jogada. Carrega ela. Invadiu a área. Pode ser boa chance. Chegou muito bem ali o Vinícius pra tirar e evitar a progressão do jogador do Nobles. É, o Luquinhas ali dá trabalho. Vini vai pra cobrança. Põe essa bola pra área. O Luquinhas subiu. A bola acabou passando dele. Vem a Benco. Vai dar na paralela aqui na frente. Conseguiu dominar essa bola. Tentou fazer o drible. Consegue partir. Vai na velocidade. Vem a equipe da Kopi, vai com ele, vem até o final, ele tentou fazer o drible, chegou bem a marcação. Esse jogador aí, camisa número 9, é muito bom, Guilherme. Mas a marcação tá ligada nele, né? Especialmente ali o Vinícius Sanguin. Vinícius Sanguin aí, ou Vinícius Ber. Primeiro tempo de jogo, chegando a 12 minutos jogados. Pessoal, para vocês que estão acompanhando a gente, não se esqueça de inscrever no nosso canal do Doideira. E poder aí acompanhar todos os jogos. Olha o chute! Gol! Da Kopi! Guilherme! Ele aproveita aí na área, a bola veio sobrada de uma tirada da zaga, sobrou no pé dele, ele dominou e bateu forte para fazer Kopi 1, Nobile 0. Fala, Robertão, meu parceiro. Valeu, Robertão, obrigado, parabéns aí pelo jogo, hein? Robertão, filho dele, o Leandro, joga muita bola. Vem aí, boa jogada ali pelo meio, Luquinha tenta sair jogando, 1 a 0 agora para Kopi. Categoria é sub-11. Vini tenta fazer o toque. Ele e o Luquinha ficam na briga. Luquinha ajeitou essa bola mais à frente. Pro Jota. É o João ali na frente, né? Não do Colégio Nobles? Se eu não me engano, é ele mesmo. Cadê? Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. João, João. Aqui, ó. João Pedro. Camisa número 6, hein? Quer ver? Filho do meu parceiro Giba. Deixa eu ver se é o 6 mesmo, se eu tô certo. Acho que ele vire de costas ali pra mim. Vem a equipe da Kopi, tenta sair jogando lá o Nobles. João pressiona. Benco faz o passe pro meio. Não, ele é o camisa número, ele é o camisa número 9, é o João Francisco, é o JF, é o Maza lá. Vem a bola lançada. Foi muito forte. Saiu pela lateral. É lateral aí para a equipe da Kopi. Tá pedindo a bola lá para fazer a cobrança. A bola já foi cobrada. João tenta chegar nela. Voltou. Ormundo faz o passe na frente. Vini protege. Carrega. Vai para a velocidade. Fez o toque no João. João deixa ela passar, tenta fazer o drible para o meio, a bola volta no Vini. Ele carregou e antes disso chegou a marcação em cima dele. Só que o árbitro está dando uma falta ali em cima do Vini. O guarda-chuva está quase voando aqui. Tá uma ventania no Clube Atlético Aramaçã nesse horário.
Pode ser uma boa oportunidade aí para a equipe do Nobles. Vini vai lá buscar essa bola. Pede para alguém encostar ali próximo a ele para cobrança do lateral. Ninguém encosta. Ele faz uma curtinha ali. Ele e o camisa número 12, que é o Cassiano. Agora se aproximou ali também, tem o camisa número 17, o Cauã. Aí ele lança lá no Cauã, a zaga da Copa consegue tirar. Vem pro meio, no Guilherme. Tem a marcação do Ormundo nele. Guilherme escapa da falta, vem carregando, chega firme ali outro zagueirão. Mas a bola ainda é da Copa. Tem o lançamento, vai brigar lá o Guilherme por ela. A bola pega, Guilherme tenta ganhar na corrida. Consegue dar um toque, vem firme no carrinho. Só que o Guilherme ainda briga por ela. Fica a zaga do Nobles tentando tirar. A bola volta para o meio, para o Cassiano. Cassiano faz o passe no JF. A bola vai forte demais. É lateral aí para a equipe da Copa. Chegamos a 16 minutos. Copa 1, Nobles 0. Lembrando aí que a Minds English School tem uma promoção exclusiva para você. Um módulo grátis para você fazer lá na Minds, hein? Você não vai pagar nem a inscrição e nem as mensalidades do módulo. Você só vai pagar o material didático. Para você ser sorteado nessa promoção, você tem que entrar em contato com a gente para poder participar da lista desse sorteio. Então, ó, entre em contato por esse número aí e fala, ó, viu a propaganda lá da Minds, quero participar do sorteio do módulo para poder estudar lá. Então, show de bola essa promoção da Mind, só o Doideira tem. Beleza, galera? Quem tá lá no fundo, Haroldinho? Fabrício. Haroldinho querendo acabar aqui com a nossa moral, botando o Fabrício pra aparecer. Tô brincando, Fabrício monstro. Vai pra cobrança de lateral aí a equipe da Copa. Já passamos dos 17 minutos jogados, são dois tempos de 20 por 20. E tá pra entrar ali o Guilherme Dias no time, hein? Camisa número 13. É tiro de meta pro Colégio Nobles. Faz o lançamento, tenta ali fazer o desvio, a bola cai no camisa número 12. Ele que é o Cassiano. Foi tentar lançar essa bola pra frente, a zaga da Copa tá esperta, vem o passe. Pode ser boa chance, ajeitou lá na ponta, vem aí a equipe da Copa. Tentou o chute, a bola vai direto pra fora. É tiro de meta. Fica em disputa aí no meio, Vini, ele e o Luquinha. Luquinha sai com a bola, consegue carregar. Tem espaço, mas são cinco aí pra cima dele. Ele tentou fazer a parada, veio a marcação. Aí deu uma cochilada, ele voltou, aí chega rasgando ali a zaga da Copa. Não quis saber o Henrico. Luquinha tava vindo com sede ao pote. Ganhou a lateral, Vini, mandou lá pro Luquinha. Aí o Luquinha corre atrás dela, tentou dominar. Ele contra o Guilherme, aí ele faz o cruzamento, a bola passa por todo mundo, vai sair na lateral lá do outro lado. A equipe do Nobles tem que aproveitar esse lateral aí para poder pressionar essa saída. 1 a 0 Copa, categoria sub-11. Faz a cobrança. A bola é lançada, Vini corta. Fica num bate-rebate, olha lá o chute. E a bola vai ficar para o goleirão da Copa. Ele que é o Vitor Gustavo Verbicas. Olha, Verbicas aí que é jogador do Ircos. E joga muito bem na linha e melhor ainda no gol, pelo que falam aí. Então já vê que o Vitor tá com sangue de goleiro. Lateral Copa. Chegamos aí a 20 minutos jogados.
do primeiro tempo. O árbitro vai acabar. Ergue o braço. É fim de primeiro tempo. Voltamos já já. Por enquanto, 1 a 0. Copa em cima do Nóbilis. Não sai daí. Colégio Nóbilis, com seus 27 anos, atua nas áreas de educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Possui um ambiente familiar e sala com número de alunos reduzidos. Utiliza o sistema tradicional de ensino. A melhor relação custo-benefício. Faça uma visita. Colégio Nóbilis, a nobre arte de ensinar. ABC Shopee. Shopee claro, escuro e artesanal. Faz delivery para festa, evento, bar, restaurante ou na sua casa. Liga no número 94080-1966 e peça o Shopee Ashby, que está na promoção por R$ 8,40 o litro. Furtado Imóveis. Venda, compra, locação e administração do seu imóvel com a melhor taxa do mercado é só lá na Furtado. Cadastra seu imóvel em furtadoimóveis.com.br. HBR Turbinas é referência no mercado e preza pela qualidade impecável nos serviços e no atendimento ao cliente. Trabalha com sistema base de troca, remanufaturando todos os modelos, oferecendo apoio técnico e mão de obra especializada. Entre no site www.hbrturbinas.com.br. Que curso de inglês eu faço? Presencial ou EAD? Com o Regular Flex da Minds English School, você aproveita o melhor dos dois mundos. A interação do presencial com o contato direto de alunos e professores. Dúvidas esclarecidas em tempo real. E a praticidade do digital, com flexibilidade de horários, exercícios interativos, aulas em vídeos. E tudo isso com duração de apenas 18 meses. Na Minds, você aprende o inglês híbrido do seu jeito, no seu tempo. Restaurante Bar da Vila, culinária uruguaia e brasileira, à la carte por quilo, parrilha, chivito, choripan. Traga sua família, temos também área reservada para empresas, reuniões de negócios e eventos em gerais. Venha conhecer o melhor restaurante da região. Siga o Instagram Bar da Vila RP. Excelência Elevadores ABC, com mais de 20 anos de experiência em manutenção de elevadores e escadas rolantes. Conta com um time de engenheiros e técnicos administrativos devidamente preparados. Entre no site www.excelenciaelevadoresabc.com.br. Marmitando, comida caseira, natural e 100% saudável. Temos vários cardápios, entre eles o kit fit, kit sopa ou monte o seu próprio kit. Peça o seu 992440813. Voltamos!
para o segundo tempo de por enquanto. A equipe da Copi 1, Colégio Nobilis 0. Bora lá. Autoriza o árbitro. Começa o segundo tempo. Tentou aí o primeiro ataque a Copi. E Haroldinho, finalmente tivemos, na verdade, um dia de verão aqui no Aramaçã, né? Vem a bola, Benco. Tentou a jogada. Fez o passe mais à frente. Chegou rasgando ali, o árbitro pediu para esperar um pouquinho. Vai ver ali o jogador do Nobilis, camisa número 12. Deixa eu ver o nome dele aqui, é o Cassiano Kertica. Kertica da Silva. Kerticha. É, eu não sei como pronuncia. Mas tem um da Silva aqui no final que facilita tudo. Então, o Cassiano da Silva. Vem a bola ali pro ataque do Nobilis. Mas chegou firme a marcação da Copi. E quem tá lá é o Luca Martini Montanari. E também tem o Marcelo Pimentel ali, que é 4 também, né? A gente tem que fazer uns malabares aqui. Vai pra jogada. Vem aí a equipe da Copi. Chega no carrinho ali o Nobilis. Vem pro contra-ataque. Pode ser boa chance. Luquinha faz o passe no Cassiano. Tentou devolver. Luquinha gira. Se bater lá no Vini, ele tá sozinho. Vini dominou. Invadiu a área. Vai fazer. Cortou. Belo corte ali providencial do Luca. Evitando o gol de empate do Colégio Nobilis. Tentou fazer o toque ao Ormundo, a bola voltou aqui na Benco. Benco domina, vai pra cima da marcação, chega rasgando. Ali o camisa número 7, o Vinícius Ber. Vem a bola no meio com o Luquinha. Ele faz o toque aqui pro Cassiano. Cassiano carrega, vai pra jogada. Começa atrás de novo aí o time do Nobilis. Com camisa número 18 ali, o Lucas Domingos. Vem a Copi, pode ser boa chance, vai pra jogada, leva, tem velocidade, partiu, tentou fazer o cruzamento, o jogador Nobilis acabou caindo, veio o cruzamento novamente, a zaga da Copi vai tirando, afasta a zaga, quase aí a Copi consegue fazer mais um gol, a bola vem de novo na Benco, ela carrega, vai fazer o cruzamento, vai ficar lá pro goleiro do Nobilis. Ele, que é o nosso parceiro aqui, Luiz Henrique Justus. Vou tentar mostrar aqui, ver se eu consegui pegar pra vocês a jogada, ó. Invadiu a área aí o jogador da Copi, camisa número 9 lá, que é o Guilherme. Aí na hora do chute acabou pegando ali na zaga. Vem o contra-ataque a Copi não, o Nobilis. Só acompanhou ali o Cassiano, vai ganhar o lateral. Lateral pro Nobilis, tem o Luquinha próximo. Marcelo Fontlan falou, abraço, Tirica e Atoladinho, mais um ano juntos, vamos que vamos. Desculpe o corretor, Haroldinho. Não, mas ele é Atoladinho, Marcelo, não tem problema não, esse corretor aí mandou bem. Vai o escanteio para a equipe do Colégio Nobilis, vai o Vini para cobrança. Aí ele faz um toque mais curto no Cassiano, Cassiano devolve de novo no Vini, ele faz o cruzamento. A bola vai direto para fora. Tiro de meta. Faz a cobrança. Bola acaba passando por todo mundo. Vem de novo aí o Guilherme. Ele carrega, vai pintando o drible. Traz ali na perna canhota. Vem a marcação pra cima dele. Ele leva pra linha de fundo. Pode ser boa essa chance. Ele fez o corte, cruzou. A bola vem no meio da área. Fica no bate, rebate, bateu, vai fazer. Luiz! A bola voltou de novo. Afasta a zaga. Mas vem o chute longe do gol. Olha aí a jogada, ó. Tentou o chute, o Luiz se esticou todo. Aí ele deu um tapa na bola antes de chegar ali
pro camisa número 12, que é o Rafael Papini. E depois veio o camisa número 10 aqui, o Rafael. Só que em vez de ser o Papini, é o Castro. E mandou longe do gol. Sai jogando de novo a equipe do Nobles. Fica ali no meio. Dá um toque nela o Vinícius. Aí o Vini do Colégio Nobres faz o lançamento. A bola volta. Tenta sair jogando. Só que a bola veio para esse lado. Cassiano dividiu. Se tocar, tá livre. Pode ser agora. Driblou o goleiro, vai fazer. Gol! Do Nobles! Luquinhas! Fez o gol e veio para comemoração. Olha aí a jogada. Brigou ali pela bola o Cassiano. Fez o passe, Luquinhas invadiu, limpa o goleiro e põe no fundo do gol. Agora, Nobles 1, Copi também 1. Vai pro lance. Tentou fazer o toque. O Rafael, a bola foi cortada. É lateral, o Henrique ia cobrar ali. Acabou deixando por camisa número 5 o Vinícius. A bola vai pelo meio. Fica no bate-rebate. A zaga do Nobles tentando tirar. Gira bem essa bola ali o camisa número 7, o Vinícius Ber. A bola voltou. Tentou rasgar de lá o João Pedro. Vem aí de novo a Copa e tentou fazer o cruzamento. O Luiz cai para fazer a defesa. Ó, o João Pedro aí. João Pedro Oliveira Fontolan. É seu filho, Marcelão? Fontolan. Vem de novo a equipe da Copi. A zaga do Nobles tenta afastar. Ela vai pingando. Fontolan foi tentar o chute, a bola volta. Não, ali não foi o Fontolan, não. Foi o Vinícius Ber. É tiro de meta. Esse sim é o Fontolan. Aí ele faz o lançamento. A Benco intercepta aqui pela Copi. Ela vem carregando, pisa, segura. A bola não saiu. Segue o jogo. Luquinhas tentou ganhar isso aí na corrida. A Benco vem de novo com ela. Faz o lançamento. Tentou ali girar para correr o camisa número 10. O Rafael. A bola acabou pegando nele e saindo. Lateral para Ormundo. Fez a cobrança. Ela dá um tapa para frente o Cassiano. Pode ser boa essa bola. Vai para a jogada. Vini. Ele tenta dar um chapéuzinho. Vai na velocidade. Aí o goleiro não quis saber de brincadeira. Falou aqui não. Chegou ali o Vitor Verbicas. Rasgando. É lateral para a equipe do Nobles. Vini fez a cobrança. Fez a cobrança ali com o Luquinhas. Que o árbitro está dando? Está dando uma falta em cima do Luquinhas ali. Hein? Falta que pode ser perigosíssima para a equipe. Fala, Otávio. Você joga no Trastevere? Otávio, esse ano, ele que é filho do Fabrício, está no Trastevere, categoria sub-11. Vai tentar botar essa bola na área, o Vini. Quem sabe é o Colégio Nobles tem a chance. Lá vai o Vini na cobrança. A bola passa muito perto, mas vai direto para fora. Passou ali triscando a trave. A bola é lançada. Tentou aí fazer o domínio Rafael. Acabou saindo, é lateral. Ormundo vai lá para cobrar. Faz o toque. Fica no bate-rebate. Vem aí a equipe do Nobles. Tentou fazer o drible. Pode ser boa chance. Ajeitou no Luquinha. Luquinha tentou driblar essa bola. O Marcos Paulo botou ele ali para fazer a jogada. Acabou correndo demais.
sai tocando a bola Coupe. Vem o lançamento, Rafael domina. Faz o drible, jogou mais na frente, a Rafa Ormundo chega rasgando. Rafael de novo com a bola, consegue passar. Tem a Benco aí pela direita, ele vai levando, procura alguém, ele vira bem o jogo. Pode ser boa chance, lá vem a equipe da Coupe, chega rasgando a zaga com Vinícius Ber. Lateral para a Coupe. Temos aí 10 minutos jogados do segundo tempo. O placar é 1-1. Vai pro lance, tentou o chute. Luiz tá esperto ali. Fez o lançamento. A bola pinga no meio. Sobrou. Marcos Paulo deixou lá com o Vini. Vini faz o lançamento. Aí já tava impedido o Luquinha. Ele tava um pouquinho impedido sim, que deu para eu ver daqui. Tiro livre indireto aí. E o Luquinha acabou tomando um cartão por chutar a bola. Vai pra cobrança. Faz o lançamento. A bola vai vir aqui na Benco. Ela vai atrás dela, dá um toque. Consegue tirar da marcação. Abriu o passe. Fez o cruzamento, tentou dominar, a bola ficou lá pro goleiro. Olha, cruzou essa bola aí o camisa número 9, o Guilherme. E ali na área tava o 12, o Rafael Papini. Deu um toque, mas o Luiz estava esperto. Vem de novo o Nobles. Vinha de novo aí, ele que tava ali, o Marcos Paulo. É lateral para a equipe da Coupe, segundo tempo de jogo, 1-1 no placar, a categoria é sub-11. Para você que está acompanhando a gente, se inscreve aí no canal do Doideira Produções, não esquece. Vem a bola lançada, conseguiu cortar, vai fazer! Gol! Guilherme Salter! O camisa número 9 da Coupe aproveitou ali a bobeada da zaga para fazer Coupe 2. Colégio Nobles apenas 1. A bola foi lançada. Ficou um deixa aqui, deixa para mim, deixa para mim. Ó, o Luiz saiu do gol, mas não conseguiu alcançar. Ele limpou e quase que a Ormundo consegue chegar nessa bola, hein? Faltou pouco, Haroldinho, muito pouco. Fez o lançamento. Benco protege. Leva para a linha de fundo. Vai a Ormundo atrás dela. E o Ormundo chegou primeiro, deu um tapa, mas vai ser escanteio. Escanteio para a Coupe. A Benco pede para o time subir aí para a área. Faz o cruzamento, tem o desvio no primeiro pau. A bola vai sair lá do outro lado, é lateral para o Colégio Nobles. Fez a cobrança ali no Luquinhas. Luquinhas tentou tocar essa bola mais à frente no Vinícius Batista. Ela acabou saindo. Brigou ali pela bola, voltou de novo, tenta aí a jogada Coupe. A marcação do Nobles tem que estar atenta o tempo inteiro. Conseguiu tocar bem nessa bola aí, o camisa número 5. Ele que é o Matheus Brajato. Brajato aí que já fiz jogo, não sei se talvez seja o pai, né? Acho que é o pai dele aí. Brajato joga muito bem. Se eu não me engano, o Brajato é Master B ou é Masterano. Não me lembro agora. Vai para a jogada, fica no bate-rebate. A zaga do Nobles consegue afastar ali para a lateral. Quem tirou essa bola foi o camisa número 13. Ele que é o Rafael Teixeira. A Manu tentou ali fazer o passe, vem a marcação em cima dela. Manuela Barduzzi, camisa número 16 aí da Coupe. Bola foi lançada na Benco.
Vem com o Pisa, carrega, consegue passar do Ormundo, mas o Ormundo não desiste. Olha o cruzamento, pode ser agora, a bola passa por todo mundo. O Luiz vai atrás dela e faz a defesa. Olha, teve uma boa chance aí o Papini de fazer mais um gol para a Coupe. Luiz quebra. Aí o Vini consegue achar um passe aqui. Vai para a jogada, Cassiano. Fez o toque no meio. Faz uma boa leitura ali o camisa número 6, o Henrico. Vai para o lançamento. Tem o corte no meio do caminho. Tenta sair jogando aí o Nobres, mas está com dificuldade em conseguir passar da muralha. Tá travado aí esse meio de campo da Coupe. Vem rasgando a zaga. A bola não sai, não. Vem nela, o Vini deu um tapa. Vini não, o Luquinhas deu um tapa, a bola foi forte demais. É lateral. Lateral para a equipe da Coupe, o Vinícius Chervenhak, técnico do árbitro, do técnico aí da Coupe, vai cobrar. Filho do técnico. Veio para a jogada, Luquinhas briga ali, ele e o Vini, aí o árbitro está dando a falta. Aí o Vini fica bravo, não queria essa falta de jeito nenhum. Autorizado. Faz o lançamento aí, o camisa número 6, o Henrico. Que o árbitro tá dando? Tá dando uma mão ali. Se for mão pra equipe da Coupe, é falta perigosíssima, hein? Vamos ver quem vai lá pra cobrança. Vai de novo ele. Henrico aí tem a chance de poder ampliar mais ainda o placar. Coupe 2, Nobles apenas 1. Vai para cobrança, bateu, golaço! Gol! Da Coupe! Henrico, e que golaço! Olha que bela cobrança de falta aí. Foi autorizado. Partiu, bateu. Ela ainda explode no... na trave antes de entrar na rede. Agora, Coupe 3. Arbus não, Nobles apenas 1. Já passamos ali dos 18 minutos jogados desse segundo tempo. Sai tocando a bola aí o Nobles. 3-1 no placar, Nobles vai ter que correr atrás do prejuízo. Vini consegue carregar, são 4 contra 4, aí o Vini tenta o chute e o goleiro faz a defesa. Goleirão da Coupe ali, o Vitor Verbicas. Faz o lançamento aí pra velocidade. Tchau, Otávio. Você vai jogar agora? Você é o próximo? Você é o... Aí sim, esse é o último jogo do dia, então. Faz a cobrança do lateral, briga ali. O Guilherme Salter. A bola acaba pegando nele por último, é lateral. Nobles fez a cobrança de lateral ali, mas a Coupe está em cima, está vencendo o jogo e está pressionando. Briga ali o Vini. Vini vem, carrega. Só que foi travado ali pelo camisa número 4, o Luca Martini. A Coupe, apesar de estar ganhando por 3-1, tem pressa, né, em fazer a cobrança. Vem mais uma vez essa bola para a área. Pode ser perigoso, pode fazer mais um.
bateu, foi travado! Quase, quase aí o Guilherme pode fazer mais um gol. Mas estava por lá ele, o camisa número 7, Vinícius Ber, para evitar. Benco faz o cruzamento, a bola é tirada, voltou, vai entrar, vai entrar, vai entrar! Gol! Da Copi! Vinícius Chervenhak faz aí o quarto gol e o árbitro encerra a partida. Vamos ver no replay, a bola bateu na trave, sobrou, pingou. Aí o Vinícius foi lá e empurrou essa bola para dentro. 4-1, é fim de jogo. Pessoal, queria muito agradecer a todos vocês, aos coordenadores aí, técnicos e arbitragem. Valeu, muito obrigado, voltamos já já, não sai daí.